Feira de quinta. Bom dia. Bom dia. Olha, tudo barato. Olha, tá bonito, hein? Aí, gente, como amanhã eu vou fazer purê também, amanhã, eu compro aqui mesmo na feira, porque quando eu vou embora, a feira já tá acabando, então as coisas tá barata. Aí eu compro aqui mesmo na feira e já levo, né? Vamos fazer um purêzinho delicioso pra acompanhar nossa marmita. Bom dia, Brasil, tudo bom? E tudo delicioso. Bora trabalhar, gente. Trabalhar pra conquistar. Me comprar uns salgados aqui, ó. Porque saco vazio não para em pé, não, viu? Oi, amor, tudo bem? Saco vazio não para em pé. Então, temos que comer, trabalhar e ser feliz. Oxe, passei direto, foi? Tô procurando lá pra...